Olá, meus amigos, minhas amigas, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é Andrei Dyer e hoje nós vamos começar mais um review aqui no nosso canal, galera. Canal The Games Brasil e também o canal Retro 64. Pessoal, hoje nós vamos falar sobre Shadow Man Remastered, a remasterização do clássico do Nintendo 64, Shadow Man, que também teve sua versão para Dreamcast, PlayStation 1 e computador. Então, galerinha que for chegando já, não esqueça de deixar aquele like, se inscrever no canal se não for inscrito. E é isso, tamo junto, meu povo. Muito obrigado a todos pelo suporte. Vamos que vamos com mais um review aqui no nosso canal. Ele está chegando, perseguindo criminosos no mundo espiritual e no mundo real. Um homem possuído está chegando. Ele tem uma máscara de vodu no peito e linhas de força nas costas. Shadow Man está chegando e perseguindo o mal desde Liveside até Deadside. Ou, para quem não conhece, o lado dos mortos e o lado dos vivos. Para impedir um apocalipse, para salvar sua alma. Esse é o pressuposto de Shadow Man. É aí que começa a jornada do nosso herói. Um herói realmente que luta nas sombras. Um herói que salva o mundo, mas que as pessoas não sabem de sua existência. Persiga criminosos nesses dois mundos. Explore cenas de crimes em Louisiana, nos Swamplands, um cortiço em Nova York, uma prisão no Texas, um asilo e em vários outros lugares. Envie o mal de volta às trevas. Entre munido com armas de alto calibre ou poderes voodoos destruidores de almas. Desvende os mistérios de Deadside. Reúna artefatos de voodoo. Não, não, não! Você tem que resolver tudo, cara. Você tem que conseguir destruir, destruir, destruir. Não, não! Me desculpem, eu acho que eu me empolguei um pouco, mas isso é um pouco do que é Shadow Man, cara. E é um pouco de como eu me apaixonei por Shadow Man, como eu passei a devorar esse jogo, cara. Um jogo que eu, sinceramente, não tive oportunidade de jogar na época da minha infância. Eu, só de olhar a capa desse jogo, eu sentia medo. E quando eu lia sua descrição, eu falava, cara, esse jogo não é pra mim, esse jogo é um jogo muito adulto. E eu sempre tive muito medo da pegada desse jogo. E hoje, cara, muitos anos depois, eu tenho essa possibilidade de jogar o jogo que eu não joguei na época. E desfrutar o quão maravilhoso esse jogo é, o quão incrível esse jogo é. E é sobre isso que nós vamos continuar falando aqui, né, na nossa review. Pessoal, você nesse jogo, você só para você ter uma ideia, você tem mais de 40 cenas imersivas e várias horas de falas no jogo. Nós estamos falando, cara, de um jogo que foi projetado na época, lançando inicialmente para o Nintendo 64 e PC. Em 1999, isso é algo fantástico. Em Shadow Man Remastered, né, essa remasterização, ela é uma reformulação completa do jogo clássico, cara. Todo o conteúdo foi restaurado e previamente os conteúdos que tinham sido cortados na época do jogo, por questão de tempo de desenvolvimento, não deu para colocar tudo que os desenvolvedores queriam, eles conseguiram agora, a Night Dive Studios conseguiu se unir com os desenvolvedores para fazer essa nossa remasterização, né? E assim, cara, é muito legal. Eu vou falar um pouco pra vocês sobre algumas das coisas novas que eles colocaram nesse jogo, né? O jogo, ele tem três novos níveis, né? Três novas fases, cara. Que é o seguinte, o acampamento de verão, que é na Flórida. Tem a parte de dia e de noite. Tem o pátio de demolição no deserto de Mojave, dia e noite também. E tem o posto 2 do asilo, né? Tem um bondinho, que é tipo uma espécie de bondinho, que você pode escolher a parte do posto 2, que são as salas de experiências. São três fases novas que não tinham no jogo original, que foram cortadas e que eles colocaram aqui nessa versão remasterizada, viu? O jogo também conta com um novo áudio, e esse novo áudio do jogo é feito pelos compositores originais, cara. Pelo compositor original, né, que é o Tim Haywood, que foi o cara que fez toda a trilha sonora maravilhosa desse jogo. A música, além de ser remasterizada, também os efeitos sonoros também, o SFX, né, que a gente chama, foi remasterizado. Novas músicas e novos efeitos sonoros foram criados para os novos mapas, né, que são três novos mapas.
E ainda restauraram os diálogos de voz, cara, que foram cortados ou não utilizáveis nos níveis na época. Então é um jogo que tem muita coisa interessante e nova. É, atualização da arte, colocaram texturas em HD para todos os níveis e objetos, texturas nas cutscenes, né, da entrada do jogo, com a ajuda de um software novo da Nvidia. Tem o HUD em HD novo, né, que é todo o layout do jogo, os ícones de inventário, além do novo ícone para Shadowgun, animações não utilizadas que foram restauradas, vários modelos cortados e censurados nos níveis originais agora foram restaurados, e os ícones GAD do Nintendo 64. Ufa! Calma, calma, que eu ainda não acabei. Preste bem atenção nessas melhorias, cara. Na jogabilidade, novo círculo de armas para você selecionar as armas mais rapidamente, enquanto o tempo é desacelerado. Aquela famosa rodinha, onde a gente consegue escolher as armas, né, do inventário, né, algo moderno, né? Os controles também foram melhorados. Você pode usar a segunda alavanca. Objetos destrutíveis agora foram aprimorados. A mira agora automática está mais responsiva do que antes. Foram ajustadas e melhoradas a inteligência artificial dos inimigos. As fases do jogo, elas foram rearrumadas como ela tinha sido pretendida originalmente pela produtora. Uma tonelada de correções por todo o jogo, em todos os níveis, galera. Correções de objetos, da geometria. Alguns lugares que no jogo original pareciam um pouco menores, agora estão maiores, ou vice-versa. Né, a correção na localização para alguns idiomas que antes tinha problema, e o jogo conta com o idioma em português brasileiro, legendado em português brasileiro, assim como foi lançado na época no cartucho do 64, feito pela Gradiente. Isso é muito legal, viu? Você também vai contar com novas armas, né? Você tem uma segunda Violator, né, que é uma arma que tem na versão do 64. Você tem uma espingarda cerrada que vai substituir a espingarda normal. Você tem um novo modelo e diversas variações de som para Shadowgun. Novos inimigos, tem vários inimigos novos que eles colocaram no jogo, e eu achei fantástico isso. Melhoraram a renderização, obviamente, com a tecnologia de hoje. Eles estão usando um motor gráfico próprio da Night Dive Studios, chamado de Hex Engine, né? A Engine Hex deles, né? Iluminação dinâmica por pixel é um dos pontos fortes para mim. Mapeamento da sombra, de avanço agrupado, transparência independente de comandos, novos efeitos de pós-processamento, oclusão de ambiente, anti-serrilhamento, filtragem anisotópica, desfoque de movimento, granulação, profundidade de campo. Tudo isso você pode ativar e desativar nas opções do jogo. Se você quiser, você pode inclusive deixar igual a versão do Nintendo 64, se for a sua escolha, sem texturas em HD. E além do mais, o jogo conta com todos os segredos do Nintendo 64, Dreamcast e PC, incluindo nessa mesma remasterização, sabe? Tudo que você tinha de bom nas três versões do 64, do Dreamcast e do PC, que foram as grandes versões do jogo, você vai ter agora no mesmo pacote aqui. Ufa, cara, eu até me cansei aqui, viu? Mas vamos lá, pessoal. Vamos falar agora sobre o jogo Shadowman, depois de falar das melhorias, né? Shadowman já era um jogo muito à frente do seu tempo quando ele foi lançado exclusivamente para o Nintendo 64, lá em 1999, né? Foi um dos melhores jogos a usar o cartucho de expansão. Alguns dizem que foi o melhor jogo a usar o cartucho de expansão. Quem não sabe, o cartucho de expansão é aquele aparelhinho que você coloca, uma peça, né, que você coloca no Nintendo 64, que melhora os gráficos ainda mais e deixa as texturas HD no 64. A história do jogo chegou a ganhar a revista em quadrinho. Na verdade, era uma revista em quadrinho, né, que foi transformada em jogo pela Eclan, né, e até mesmo legendas em português do Brasil, coisa oficial que teve na nossa versão aqui, que foi vendida pela Gradiente, o jogo teve. Isso era revolucionário naquela época, né, gente? E Shadowman, cara, é um jogo com uma temática muito adulta e super violenta, sabe? O mais engraçado de tudo é que, assim, durante aquele momento, na década de 90, né, isso era meio que algo comum, né? Você teve uma chuva de jogos com temáticas bem violentas e obscuras. Você tinha aquele X-Men, o próprio Mortal Kombat, o Mortal Kombat 4 era muito violento, você tinha jogos como Turok e por aí vai. Tinha muitos jogos com temática adulta naquela época, né, cara? E o 64 tinha alguns exclusivos, né? Meio que controverso com aquela fama que a Nintendo teve de ter jogos pra criança, né? E Shadowman se tornou uma espécie de símbolo da sua época, sabe? Ele foi como se fosse uma joia que não foi tão conhecida, mas que graças aos avanços tecnológicos atuais, né, ela tá ganhando essa versão remasterizada, definitiva,
para as pessoas que não tiveram contato na época, hoje possam desfrutar dessa obra. Cara, e vale muito a pena, viu, gente? Vale muito a pena, né? E uma curiosidade sobre Shadow Man é que a história original teve... Ela veio de uma revista em quadrinhos, que a produtora era chamada a Valiant. Eram três grandes produtoras de quadrinhos, né? A Marvel, DC e a Valiant. Valiant Comics, né? Depois de um período, acabou sendo comprada pela Eklan, essa Valiant Comics. E a Eklan, que foi a produtora do Shadow Man, de Turok, entre outros jogos na época, né? A Eklan chegou a distribuir o Mortal Kombat, né, no Super Nintendo e no Mega Drive. Uma das coisas que mais me impressiona, né, no Shadow Man, cara, é a pegada obscura que o jogo tem. Foi um dos primeiros jogos em terceira pessoa, totalmente em 3D, a usar um tema tão obscuro, cara. E isso era algo assim muito marcante também nos gráficos e na arte do jogo, né? Como na própria iluminação. A iluminação do jogo é algo que ficou muito marcante. Vocês podem perceber nesse vídeo que tá passando, nos vídeos que tá passando aí no fundo, né? Que, e nessa versão remasterizada ficou excelente a iluminação, cara. Tá muito melhor, sabe? Foi assim um salto enorme de iluminação. Um dos pontos fortes do jogo é a sua iluminação. Ela cria toda essa atmosfera sombria. Cada região que você vai ter uma iluminação diferente. Isso é elevado no nível ainda maior agora nessa versão remasterizada com esse motor gráfico aí chamado Hex, né? Hex Engine. Né? E logicamente com o auxílio dos programas da Nvidia, né? Que hoje em dia é possível, né? É possível você ver, por exemplo, sombras em tempo real, tanto do protagonista como dos inimigos, né? Em contraste com o ambiente, com a iluminação, com iluminações, iluminação direta dos objetos. É algo fantástico. Eu queria que vocês conferissem agora um pouco desse áudio e dessa arte, galera. Realmente muito incrível, não é, pessoal? Aqui em Shadow Man, você é Michael LeRoy, o nome do protagonista. Ele é um guerreiro voodoo que caminha entre os mundos dos vivos e dos mortos. Você é o senhor do Deadside, né? Você sai em busca de reunir as Dark Souls, ou as almas das trevas, para evitar o apocalipse no mundo dos vivos. Personagens icônicos do mundo real, como Jack the Ripper, né? Ou mais famoso aqui no Brasil como Jack o Estripador, fazem parte do jogo. Além de referências bíblicas a legiões de demônios que querem purificar, entre aspas, né, o mundo dos vivos, matando a todos para isso. Seu personagem, além de ter uma história forte de fundo, ele tem uma missão árdua pelas sombras, agindo literalmente no submundo para evitar que a vida de todos sejam perdidas. Michael LeRoy é como uma verdadeira entidade trabalhando para evitar que o mal vença. O som do game, como vocês podem ver, também é algo que merece muito destaque. E nessa versão remasterizada, o áudio do jogo foi ainda mais caprichado. O game conta com legendas em português brasileiro, algo que vai alegrar a terra tupiniquim. Eu sei que tem gente que só joga o jogo se o jogo tiver em português, seja legenda ou dublado, sabe? E o visual e o som do jogo em conjunto formam uma das atmosferas mais sombrias dos jogos de todos os tempos, até mesmo para os padrões atuais, pessoal. O level design do jogo é muito bom e dá a ele um sentimento de estilo Metroidvania, se eu posso dizer assim. Aqui você vai ir e voltar em alguns lugares por diversas vezes para abrir novos caminhos ou ganhar
novos itens, e sempre que você ganhar novas habilidades, você vai ter que fazer esse vai e vem para acessar novos lugares. O jogo é como uma mistura de Zelda, Metroid Prime, Castlevania 64 e Tomb Raider, só que muito, muito mais obscuro, pessoal. Shadowman 64 foi um jogo incrível que marcou sua época, e a versão remasterizada ela tá ainda um nível acima, sabe, pessoal? Shadowman Remastered é uma aula de como uma remasterização deve ser feita. O jogo manteve todo o aspecto do original, foi produzido com a ajuda dos produtores originais, teve a inclusão de novos mapas que tinham sido tirados do jogo no passado, além de uma correção de diversas partes da geometria do mundo, para se aproximar mais ainda do que os produtores pensavam na época, mas que não tinha sido possível colocar no jogo original devido ao curto prazo de tempo que eles tiveram na produção do jogo. A iluminação do jogo é soberba nessa remasterização e é uma das coisas mais legais desse remaster, viu? Talvez algumas pessoas vão falar que querem essa remasterização justamente por causa dessa iluminação, os fachos de luz passando entre grades e por aí vai, é algo que realmente chamou muito a atenção. E a possibilidade de você ajustar os gráficos para colocar o jogo, inclusive, com o visual igual da época do Nintendo 64 e do Dreamcast, são coisas que sim que levam o jogo para um nível ainda maior, sabe? Algo que eu achei incrível e que vai agradar muito a galera que é mais saudosista, que vai falar assim, não, eu quero jogar com gráfico antigo. Entendeu? Você pode fazer isso. Shadowman Remastered é uma ótima oportunidade para quem não jogou o jogo na época ou para quem gostaria de revisitá-lo nos dias atuais, né? A Night Dive Studios está de parabéns e eu agradeço imensamente por ter a possibilidade de fazer essa review, tanto aqui no canal do YouTube, como no nosso site, no The Games Nintendo. Galera que não conhece, só chegar lá, www.thegamesnintendo.com, e você vai ver todo o nosso conteúdo, você vai ter essa review em texto também. Tamo junto, viu, pessoal? E esse jogo no Nintendo Switch, ele é ainda melhor, sabe? Porque você pode jogar em qualquer lugar, a qualquer hora. Então, assim, é realmente uma pedida muito excelente, cara. É uma excelente pedida. Eu acredito que esse jogo vai marcar muitas pessoas. No lado positivo, sabe? Se você não jogou esse jogo e se sentiu interessado, busque jogar, seja na versão remasterizada, seja na versão original. Vale muito a pena você jogar esse jogo. Para os saudosistas que querem jogar no Nintendo 64, eu recomendo também quem puder ter o cartucho para jogar, ou no Dreamcast, ou até mesmo no PlayStation 1, que tinha a versão mais capada, vamos dizer assim, né? Os gráficos piores, o PlayStation 1 também teve sua versão, mas esse jogo vale muito a pena jogar, viu, pessoal? Tamo junto, ó, e não vá achando que o jogo é fácil não, hein? Você vai se perder muitas das vezes, e olha, não tenha vergonha de procurar tutoriais, ou detonados, ou até vídeo no YouTube, porque eu acredito que você vai precisar, viu? Principalmente se você não tiver jogado o jogo e estiver chegando de primeiro. Mas é recompensador, vale a pena, e é um jogaço que eu trouxe aqui para recomendar para vocês no canal The Games Brasil, no Retro 4 e no nosso site, viu, pessoal? Então, muito obrigado a todos. Um grande abraço também para a galera do Galáxia Nerd. Então, muito obrigado a todos aí que acompanham. Fiquem com Deus. Esse foi Shadowman Remastered. Galera que gostou, não se esqueça, deixa aquele like aí, se inscreva no canal. Quem puder contribuir, eu agradeço muito. Aqui na descrição vai ficar o Pix, o PicPay. E é isso, gente. Tamo junto. Quem quiser ser membro do canal para ajudar aí no projeto, eu agradeço muito de coração. Tamo junto. Gostaram do jogo? Já jogaram o jogo? Gostaram desse formato de vídeo, da review? Não deixa de comentar, pessoal. Fica aqui no YouTube aqui, ó. Comenta aqui embaixo aí, deixa sua opinião sobre o que você acha do jogo, se você tem memórias do jogo. Chega mais. Se você chegou até o final do vídeo, não deixa de comentar. Vamos trocar essa ideia aí. Valeu, gente. Muito obrigado a todos, um abração, fiquem com Deus e até a próxima. Valeu! The Dark Souls are mine.